manhã. O Max com a Nina no barco dele. Safado, safado. Eu não tô acreditando, aquela dali é a Nina. Tá vendo, Tufão, tá vendo? Olha a sua querida ali. Tá aí a prova que ela é uma sem vergonha, uma moral. Não vale nada, eu falei, eu tô avisando. Avenida Brasil.